Definitivamente, se eu for ter um Tesla em casa, eu vou ter que ter uma tomada 220. Eu deixei o Tesla carregando a noite toda e ele carregou só 20 milhas. É como se fosse 3% do seu celular. Oi? É só isso aqui, né? O quê? A câmera. É. Beleza, tô levando aí. Então, quando você compra um Tesla, ele vem com um cabinho assim pra você carregar em casa. Esse daqui é o cabo normal, que é o 110 volts. E aí tem esse cabão aqui que é 220. Se eu tivesse um cabão desse, ia carregar muito rápido em casa. Só que eu não tenho. Então, basicamente, eu tenho que vir aqui no posto da Tesla pra carregar. Na verdade, não é o posto da Tesla, é só um negócio da Tesla. O bom é que é de graça e carrega em uma hora o carro total. Se eu ficar aqui 40 minutinhos, vai carregar o meu carro. Não é nem uma hora, é 40 minutos. Pra quem tá acompanhando a saga aí do meu novo carro, sabe que eu tô muito interessado em comprar um Tesla e quase que eu comprei ontem. Na verdade, não é comprar, é encomendar, né? Porque você tem que encomendar primeiro pra depois do Tesla chegar. Só sei que eu quase comprei o Tesla, só que eu queria tirar essa dúvida. Quanto tempo demoraria pra carregar se fosse em casa? O que falaram pra mim é que pra carregar com a tomada normal leva em torno de 24 horas. É muita coisa. E pra carregar ele com a tomada grandona de 220, eu vou levar 8 horas. Ou seja, a noite toda, quando eu acordar, o carro vai estar funcionando, vai estar com bateria cheinha. Nesse carregador aqui, como eu falei pra vocês, é 40 minutos e é rapidinho. Só que aquele tava quebrado, a gente teve que trocar pra cá. Tá marcado 40 minutos certinho ali. E é como o Paulinho falou, ó, tá carregando e em 40 minutos o carro vai estar totalmente carregado. Aqui embaixo mostra quanto que a gente gastaria normalmente se fosse em casa. Até agora foi 25 centavos. Falam que gasta 8 dólares por carga. 8 dolinho. Compensa, né? Porque pra abastecer o carro é quanto? Pô, mano, eu abasteço meu carro, tipo assim, 20 dólares por dia. Porque, tipo assim, meu carro é um V8 também, bebe muito. Mas, pô, então é dinheiro, hein? Pra todo dia. E eu ando pouco, mano. Da distância é mais ou menos, tipo assim, da minha casa pra sua, que são, sei lá, 40 uma hora. 40 uma hora não é pouco, né, Paulinho? É. Pra gente aqui é, né? Agora falando dessa parada de gasolina, eu fiquei imaginando aqui quanto que um posto de gasolina deve ganhar dinheiro por dia. O tanto de carro que vem abastecer é coisa de louco, é muito carro. Inclusive o meu, abastecendo daqui a pouco, ainda bem que não é eu que tô andando. E aí, meu querido? E aí? Como tá? Um sono. Curtiu minha nova câmera? Da hora, ainda bem que ela é minha também. Coitado. Pô, não é assim que você fala? O que é seu é meu? É, mas na hora que eu pedi as memórias suas lá, você não quer me dar. Ah, mas memória é caro. É, ah, e o foninho? Aqui é emprestado. O foninho que eu te dei. Ah, ele quer comparar 50 dólares com... O foninho da Apple é 50 dólares, Portuga? Você quer comparar... Você ganhou outro. Não interessa, eu te dei. É amigo. Ah, entendi. Amigos, então vou pegar... não as coisas que você não usa. A memória eu vou usar. A memória que você tá negando tá lá faz 7 meses, parada na frente do seu PC. É que eu preciso tirar um cabo, eu não sei como tirar, eu preciso do Rael. Só que ele não fez isso pra mim ainda. Só ele que sabe. Sei não, hein? Verdade. Sei não, hein? Tô. Ou seja, isso aqui é meu. Só meu. Vai emprestar. Já empresta o carro pra ele, gente. Coisa que não se empresta pra amigo. Carro e namorada. Como assim não empresta pra amigo o carro? Não empresta. Carro é como se fosse casamento, filho. Ah, entendi. E o carro, tá carregando? Tá. Terminou ele já. Terminou? Quanto tempo? 40 minutos. Não é um tempo tão ruim assim, não. Vou lá encomendar o meu agora. Parabéns. Você vai lá comigo? Então, cara. Nossa, ela tá precisando passar no Lava Rápido ali perto de casa. Vou passar lá, sabe? Ô, louco. Cadê a amizade? Tá vendo? A amizade é só na hora boa, né? Você quer ir lá no shopping depois ir pra casa. Você vai fazer o quê? Vai sair com novinha, né? Vou falar pro Paulinho que você tá saindo com o novinho, eu tô chamando ele. Você é comediante, você é muito comediante. Vai pro shopping ou não vai? Vamos pro shopping. O Portuga veio trazer a camerinha que eu comprei aqui da DJI. É uma câmera parecidíssima com a GoPro, só que é da DJI, aquela marca de drone que eu tenho. E mano, eu tô muito ansioso pra testar ela, pra fazer um monte de coisa com ela, só que por enquanto não deu tempo ainda. Então enquanto eu tô indo lá no shopping reservar meu carro, não vou nem levar essa câmera aqui. Eu vou levar essa pequenininha aqui e a gente vai filmar várias coisas. É muito top porque eu seguro ela na mão e não treme. Então bora lá com a GoProzinha da DJI. Feito, gente. Reservei o meu Tesla. Daqui uns dias ele vai chegar aí. Eles pedem até 2 semanas pro Tesla chegar e vamos ver. Eu também comentei com um cara que eu tinha uma Maserati, talvez eu vou poder dar uma Maserati na troca. Aí eu vou pagar um pouco menos do Tesla. Tem todos esses negócios aí. Sobre o carregador, eu fiquei sabendo que tem um carregador muito mais rápido que pode instalar dentro de casa. Então a gente vai ter que dar um jeito de colocar uma tomada 220 ali. Eu nem ia gravar um vídeo aqui hoje, vocês podem ver que tá escuro. Hoje é o dia que eu vou pra escola, que eu estudo. Então esse dia meio que é um dia morto pra mim, porque quando eu saio da escola já é tarde da noite e aí não tem como gravar. Mas coisas aconteceram e eu preciso comunicar com vocês aqui, eu preciso conversar. Paulinho! Oi! Cadê você? Deixa eu ver só. Você nem deve lembrar mais. Do que? Que é isso? Joga água na cabeça. É isso daí? É, você lembra? Sim. A gente comprou faz
Semanas. Tem umas 3 semanas já, mano. Chegou, ó. Só pode ser isso. Mas não posso nem mostrar agora. Caraca. Só sei que é da hora. Deixa eu abrir. Não. Ai, então. Amigos, encomendei o Tesla. Eu tô muito feliz. Não tô com o Tesla ainda. Vai demorar um tempinho pra chegar. Mas eu tô feliz porque tá dando tudo certo. Por enquanto, não deu nada errado. E tomara que eu tenha feito uma boa escolha. Tomara que, sei lá, tipo, tenha dado certo. Eu tenho agora 2 semanas pra desistir, pra pegar outro carro, caso eu queira trocar, caso eu queira desistir do Tesla. E vamos esperar 2 semanas para o nosso Tesla. Eu preciso estar com o carro na mão pra saber que é meu, tá ligado? Eu não paguei o carro ainda, então não é meu. Mas basicamente a ansiedade, tipo, bate forte, entendeu? Porque é o primeiro carro que eu compro assim. Ai, vamos lá. O que que tá acontecendo? Vou ter um papo franco com vocês aqui, porque eu fiz um vídeo falando que talvez a gente teria um cachorro aqui em casa. É um vídeo onde a gente fala do cachorro que o Portuga quer ter. Não é nem meu, não é nem do Tiff, não é de ninguém, é do Portuga. E pra ser franco com vocês, eu evito ver comentário, porque quem gosta realmente do vídeo, é difícil lá fazer um comentário. A pessoa simplesmente só vem aqui, dá o like e assiste o vídeo. Obviamente não é todo mundo, eu sei que tem bastante gente que comenta lá, bastante gente de bom coração que comenta. Eu entendo muito bem isso. Mas normalmente tem muitas pessoas ruins, mal intencionadas que vão lá comentar e eu acabo evitando de ficar lendo por causa disso. Eu já pensei até em desativar os comentários, porque, mano, é umas coisas que deixa a gente meio triste mesmo, sabe? A questão é, fiz o vídeo falando do cachorro, fiz o vídeo falando que a gente queria um cachorro, e aí começou aquela maré, aquela onda de comentário ruim, aquela onda de gente falando coisa que não sabe, falando coisa que, tipo, não tem que ser falada. Primeiro de tudo, eu pedi uma opinião sincera para as pessoas que me seguem, para as pessoas que seguem a gente, para as pessoas que assistem a gente e gostam da gente. E muito obrigado, muita gente vem apoiando a gente sempre, falou lá que ter um cachorro aqui talvez ficaria até melhor, porque daria uma alegria para casa, daria uma coisa, sabe, uma vibe diferente. E realmente a gente tava pensando nisso. Eu até falei que o Portuga queria um Samoedo, porque um Samoedo é um cachorro que dá menos trabalho. E o trabalho que eu quero dizer, gente, é um cachorro mais calmo, um cachorro que não destrói tanta casa, um cachorro que não faz tanta bagunça, entendeu? Por ser um cachorro grande, eu fiquei meio em dúvida e fui lá e pesquisei também, mas eu fiquei sabendo que o Samoeda realmente é um cachorro calminho, é um cachorro que, tipo, não dá tanto trabalho. Vai dar trabalho? Vai dar trabalho, porque tem que tirar cocô, tem que dar comida, tem que fazer um monte de coisa, mas é menos trabalhoso do que um cachorro que, tipo, que é mais agressivo, que é um pouco mais, sabe, agitado. A questão é, eu tinha um cachorro no Brasil, o nome dele era Tusk, era um husky siberiano, era um cachorro muito agitado, um cachorro muito nervoso. Nervoso não, ele era mais como se, tipo, assim, hiperativo, eu acho que essa é a palavra certa. Ele ficava sempre agitadão, sempre correndo pra lá e pra cá. Era um cachorro, tipo, super agitado, um cachorro super alegre. Quando eu fui lá em Balneário pegar o Tusk, eu não tinha absolutamente noção de que eu queria vir pros Estados Unidos. Eu não tinha ideia de que eu tava querendo vir pros Estados Unidos. Eu não tinha plano nenhum de vir pros Estados Unidos. E deu no que deu, eu resolvi vir pros Estados Unidos, ter uma vida diferente, aprender inglês. Só que não deu pra trazer o Tusk. Não deu, porque a mansão onde a gente morava não podia ter cachorro. Eu podia ter tentado mais? Podia ter tentado mais. Eu podia ter brigado? Podia. Mas o que que a gente ia ganhar? Um não, e ainda por cima, ia ser mais complicado, ia ser mais difícil. O problema é, eu vi muito comentário falando que a gente abandonou o cachorro, falando que a gente abandonou o Tusk lá no Brasil e veio para os Estados Unidos. Primeiro, o Tusk não tá abandonado, eu já fiz um vídeo sobre isso, mas essas pessoas que não assistem os vídeos, acabam comentando merda, e aí outras pessoas que às vezes não acompanhou esse vídeo, que às vezes não chegou a ver esse vídeo, acaba acreditando. Então, basicamente, eu vou ter que fazer um reprise do vídeo que eu já fiz, porque tem muita gente comentando merda. E é muito feio isso, porque as pessoas ficam cuidando da vida do outro. Eu vi comentários de gente falando que só porque a gente é figura pública, a gente tem que aceitar a opinião. Não existe isso, gente. Não existe. Ninguém é obrigado a aceitar a opinião de ninguém. A pessoa é livre pra dar opinião, mas ninguém é obrigado a aceitar nada. Não é só porque eu sou figura pública que eu sou obrigado a aceitar a opinião de qualquer um. Não. Não é assim que funciona. Mas vamos lá. Quando eu fui pro Brasil, eu fui lá ver o Tusk e filmei ainda pra mostrar pra todo mundo como que ele tava, porque querendo ou não, o Tusk cresceu aqui comigo. O Tusk cresceu aqui no nosso canal. A gente pegou ele filhotinho, depois ele foi crescendo, crescendo, daqui a pouco tava um monstro. Tava um lobo. O Tusk virou um lobo, literalmente. Quando eu fiz esse vídeo, eu expliquei tudo que tava acontecendo. O Tusk, ele foi pro canil, ele foi treinado, ele ficou um tempão lá sendo treinado. E quando ele foi treinado, ele foi direto pra casa da minha irmã. Minha irmã é casada e tem 2 filhos. Na época eu falei ainda, um dos menininhos se apegou muito ao cachorro, ele não queria de jeito nenhum que o Tusk voltasse, tipo, pra onde? Que é o lugar dele, que é a minha casa. Inclusive eu até falei pra ele na hora, falei, Miguel, posso pegar o Tusk pra mim? Falei só pra filmar a reação dele, ele é criancinha, ele não mente. Na hora a resposta dele foi essa, vou botar o trecho. Miguel, vou levar o Tusk embora. Não! Posso levar embora, Miguel? Não! Certeza? Tchau, Miguel. Vou levar embora. Tô levando, Miguel. Vovó. É meu.
Exatamente. Ele começava a chorar, ele começava a gritar, ele começava a falar que não, só porque eu queria pegar o Tusk pra mim. Quando eu tava vindo pros Estados Unidos, eu já imaginava que eu não ia conseguir ficar com o Tusk, e eu deixei ele com a minha irmã. O que me incomodou nesses comentários é o pessoal falando primeiramente o que não sabia, porque se a pessoa tá comentando isso, ela não sabe que o Tusk tá lá com a minha irmã. E outras pessoas falando assim, nossa, o Edu inventou essa história só pra falar pra vocês que não, que o Tusk tá bem e tudo mais, mas na verdade ele abandonou, tinha comentário desse jeito. Não tem por que eu mentir, gente. Não tem por que eu mentir. Primeiro de tudo, eu nunca menti aqui nesse canal. Se às vezes tem que falar alguma coisa que é pra mentir, eu chego a nem falar. Eu chego a nem tocar no assunto, porque eu prefiro nem falar do assunto do que mentir. Então esse é um bagulho muito chato, que a gente tem que ler e a gente tem que aceitar numa boa, porque, querendo ou não, a gente é figura pública, a gente tem que aceitar. Mas na verdade não. Na verdade eu fico muito encabulado, eu fico, tipo, agoniado, porque eu tô lendo, tem um monte de comentário e não adianta nada eu ir lá e responder, porque eu vou responder aquela pessoa e acabou. Vai ter outras 100, outras 1000, outras 5000 falando a mesma coisa e eu não vou conseguir responder 5000 pessoas de uma vez só. Basicamente, é isso, gente. O Tusk não foi abandonado. Simplesmente eu não fazia ideia que eu ia vir para os Estados Unidos quando eu peguei o Tusk. Outra coisa que eu vi muita gente comentando, falando, supondo, porque eu nunca falei em lugar nenhum que eu ia voltar para o Brasil daqui a pouco. Muita gente tava falando assim, ah, daqui a pouco você vai voltar pro Brasil e o cachorro vai ficar aí abandonado de novo. Como se eu tivesse feito isso com o Tusk. Primeiro de tudo, eu não falei que eu vou voltar amanhã pro Brasil. Eu não falei que eu vou voltar no final do ano. Eu não falei que eu vou voltar no meio do ano. Eu não falei data que eu vou voltar. Eu posso voltar daqui 2 anos se eu quiser. O meu visto de estudante, ele vale por 2 anos. Pra vocês terem noção, se eu quiser aplicar de novo o visto de estudante daqui, eu posso aplicar daqui e ficar mais 4 anos. Tanto que eu tô comprando um carro pra mim ficar usando aqui. Você acha que se eu fosse embora eu queria comprar um carro? Então essa parada meio que tá presa assim na cabeça das pessoas, e as pessoas meio que pensam que elas sabem, mas na verdade não sabem. É aquele negócio que eu falei alguns vídeos atrás, de que eu gravo 15 minutos, às vezes 30 minutos, só que eu vivo 24 horas, e o cara que tá assistindo aí tá pensando que sabe de tudo da minha vida só porque eu mostrei 30 minutos, sendo que eu vivo 24 horas. É bizarro, é bizarro. Resumindo então, vou responder de uma vez as perguntas. Primeiro de tudo, eu não abandonei o Tusk, já falei milhões de vezes, já fiz muito vídeo, não foi um, não foi dois, não foi três, foi mais de 10 vídeos falando, respondendo sobre o Tusk, porque direto vem perguntas repetidas, é normal. Tem gente que assiste um vídeo, tem gente que não assiste o outro. Segundo, eu não sei quando eu vou voltar pro Brasil, eu não sei ainda o que eu quero fazer da minha vida. Por mim, eu vou ficar aqui mais um tempo. Eu não tenho planos imediatos assim pra ir pro Brasil agora e voltar a morar lá. E segundo, se a gente voltar pro Brasil, a gente tá indo pra nossa casa. Eu tô indo pra minha casa, o Portugal tá indo pra dele. Então, se ele tiver uma moeda, ele pode levar pra casa dele. A diferença é que quando eu vim pros Estados Unidos, eu não tava indo pra minha casa. Eu tava indo pra uma casa alugada, que não era minha. Então, eu não tinha escolha. Eu tive que aceitar as regras daquela casa. Porque a casa não era minha. Graças a Deus, agora que a gente tá optando em ter uma casa menor e tudo mais, que é o caso dessa aqui que a gente tá morando, a gente pode escolher uma com pet. Se caso amanhã esse aluguel aqui acabar e eu quiser ir pra uma outra casa, eu posso procurar uma casa que tenha pet, que seja permitido pet. Que é bem diferente de uma mansão. A mansão é mais difícil a gente encontrar, por isso que não podia pet. Ia ser muito complicado eu falar assim, ah, então eu vou procurar outra mansão. Como que eu ia achar outra mansão do mesmo valor, com as mesmas coisas? É tipo, é outra conversa, entendeu? Resumindo então, Portuga realmente quer um cachorro pra ele. Ele tem esse negócio com animalzinho faz muito tempo. Portuga tinha 2 gatos no Brasil. Ele é uma pessoa que se apega bastante a animaizinhos assim, principalmente quando é dele. Então realmente, dessa vez é uma coisa que ele tá pensando, não é uma coisa que eu tô pensando. Ninguém tá fazendo isso pra ter visualização ou coisa do tipo. Obviamente que se a gente tiver um cachorrinho, a gente vai mostrar do mesmo jeito que eu mostro meu carro, do mesmo jeito que eu mostro minha vida, do mesmo jeito que eu mostro meu computador, do mesmo jeito que eu mostro o mouse que eu comprei, do mesmo jeito que eu mostro o evento que eu vou. Tudo que tá relacionado à nossa vida, a gente mostra, porque a gente faz vlog. Então não quer dizer que a gente tá comprando alguma coisa, ou a gente tá adotando um cachorrinho, ou a gente tá comprando um cachorrinho simplesmente por causa de vídeo. Basicamente é isso, eu queria meio que abrir a mente de vocês aí que estão assistindo. Eu queria meio que, tipo, ter um papo direto, tá ligado? Pra vocês entenderem que realmente não é assim igual esse povo pensa. E sim, depois de muitas coisas que rolou no YouTube, muita treta, etc, meu canal ainda tá contaminado com esse negócio. Meu canal ainda tem gente ruim, tem gente esperando ali, tem gente, sabe, tóxica. A palavra nova da internet, tóxica. E é isso, eu vou ter que saber lidar com esse tipo de gente, vou ter que responder pra esse tipo de gente não entrar na cabeça das outras pessoas e acharem que estão dominando tudo, né? Porque o pessoal acha que só porque tem like ali no comentário já é legal e tudo mais, então às vezes ele acaba falando maldade ali só pra ter umas curtidas no comentário e ficar lá em cima. Não vou deixar isso acontecer, a partir de agora eu vou começar a monitorar, vou começar a ver, vou começar a deletar, vou começar a banir conta, e aos pouquinhos a gente vai tirando esse povo tóxico e deixando uma coisa mais fluida. Então, provavelmente
provavelmente vou criar algum movimento com vocês pra gente comentar emojis, pra gente comentar coisas positivas no chat, pra esse negócio nem aparecer, porque isso acaba afetando a nossa cabeça. E aí a gente acaba pensando, pô, eu não sei o que eu faço. Uns ali falam pra eu pegar o cachorrinho que vai ser bom, outros ali falam que não, outros ali xingam a gente, isso, aquilo. Então é uma confusão na nossa cabeça e a gente fica um pouco confuso. E o pessoal esquece que todo mundo aqui é ser humano normal, todo mundo aqui tem dúvida, todo mundo aqui tem medo, todo mundo tem tudo que você tem aí, a gente tem também. Basicamente isso, gente. Agora, depois de tudo isso, me incentivou ainda mais a apoiar a situação do Portuga, de ter realmente um Samoeda, de ter realmente um dog. Eu tenho que parar de falar inglês, que do nada eu tô, tipo, falando tudo inglês. Eu sei que eu achei da hora também que o Tesla tem um modo pra dog e a gente pode deixar o cachorrinho lá dentro do carro quando a gente precisar fazer alguma coisa e não puder levar ele. Tipo, coisa rápida, sabe? É muito top. Outra coisa que eu também falei no vídeo, falei de dar chocolate brincando pro cachorro, mas eu realmente sei que, tipo, não tem como. Se eu for fazer algo assim, pode ter certeza que eu vou perguntar pra algum, sei lá, veterinário pra saber se realmente tem algum risco, etc. O pessoal falou que se dar chocolate pro cachorro, o cachorro morre na hora. Eu não entendi, nem sei se isso é verdade, senão eu vou procurar saber pra depois falar pra vocês. Só sei que a gente é humano, a gente erra, a gente acerta e a gente também tem coração. Então, pelo amor de Deus, não dá bola pra essa gente tóxica, porque eu não sei o que é mais triste. Eu ver esse povo comentando no meu vídeo, ou ver vocês brigando com eles e eles ofendendo vocês, tipo, muito feio, tá ligado? Muito feio. E eles ofendem mesmo, eles xingam, eles falam umas palavras horríveis, e o máximo que eu posso fazer é apagar os que eu vejo aqui. Entendeu? É um negócio muito tóxico, é um negócio muito feio, e realmente eu não sei até hoje pra que serve o comentário, porque esse pessoal meio que tá dominando os comentários, e os comentários não servem de absolutamente nada pra gente, entendeu? Eu acho que o YouTube devia ter uma ferramenta pra meio que banir todo esse tipo de gente, pra meio que, tipo, acabar com a conta do cara, fazer com que o cara não assista mais vídeo, caso ele fique comentando algumas coisas inapropriadas no vídeo dos outros, mas não sou eu que decido. Tomara que um dia o YouTube faça isso. Provavelmente no próximo evento do YouTube que tiver, eu vou falar sobre isso, com certeza, que é um negócio muito chato, um negócio muito ruim. Eles deveriam dar uma atençãozinha a mais, sabe? De qualquer forma, gente, era isso mesmo que eu queria passar pra vocês. E pra quem queria uma resposta, sim, agora a gente vai atrás de um Samoeda e o Portuga vai ter o cachorrinho dele. Vamos fazer os negócios que tem que fazer. A gente vai viajar com ele pelos Estados Unidos aí, vai viajar com ele de Tesla, vai levar ele pra neve se for preciso. Vamos fazer tudo. Por quê? Porque os outros tá falando merda, então a gente tem que fazer ao contrário pra provar que a gente não é esse tipo de pessoa. E ainda por cima, tem que fazer melhor pra esfregar na cara desse tipo de pessoa que a gente é diferente. E ainda por cima, diferente deles que fica aqui comentando merda. E não, a gente tá aqui fazendo coisa certa, entendeu? É mais ou menos isso. Chega, chega. Mano, que agonia. Fui lá, meu querido. Onde você foi? Na Tesla. Comprou? Comprei não, deixei reservado. Assim que chegar, eu tenho que pagar, aí vai ser meu. Quanto tempo chega? 2 semanas. Dá tempo pra você desistir ainda, se você quiser? Dá tempo. Eita, rapaz. Mas e aí, o que tu acha? Tu acha que tu vai desistir? Tu acha que vai continuar? Eu acho que eu vou continuar, não tenho nenhum ponto negativo, assim, pra, tipo, desistir. E a Maserati? Eu fiquei sabendo que eu posso dar na troca. Ah, então você dá, tipo, meio que de entrada? Basicamente. Saquei, show. Só que como eu vou comprar o carro meio que, tipo, à vista, eu vou usar o dinheiro da Maserati ou o que sobrar pra fazer uns upgrades a mais. Entendi, saquei. Tipo, aquele piloto automático... Não, isso aí depois, que é caro. Ah, é depois? Caro! Caraca, mas vender a Maserati não vai ser... Não vai pagar esse piloto automático? É mais caro que a Maserati? Não, não é que é isso. Jesus! É que a Maserati eu parcelei, entendeu? Então tem metade do dinheiro com o banco ainda. Saquei. Basicamente, ela não foi paga completamente. Tá quase, mas não foi completamente. Saquei. Cadê o Chris Brown? Chris Brown, ele... Que isso? Chris Brown, ele foi na casa da família dele, ele disse. Eu acho que ele foi lá pra South Carolina. Ele não me disse nada. Não sei. Será? É aniversário da namorada dele. Eita, rapaz. E ela veio aqui. Então, provavelmente, ele vai lá. Será? De surpresa. Tá, pega. É uma troca? Ela vem, ele vai? Como assim? Não tô entendendo. Sei lá. Eu não entendo coisa de namoro porque eu não namoro. Você é que entende. Eu? Uma troca justa, eu acho. Fortnite? Fortnitezinho? Fortnite? Bora. Ah, não tem mais duo. Aí vai ter que jogar a dupla normal, né? Triste. É, eu acho que o nosso segundo participante de Fortnite está capotado. Por que ele dorme que nem uma concha, Ti? Quietadinho? Tá frio. Que isso, tem uma pessoa aí dentro? Tem, e eu olhei assim e falei, não é possível. Que isso, gente? É um casulo? Oh! Ai, para. Já não basta dormir na escola? Quer dormir aqui também? Ô, oh, louco, Pauli! Ele só falou a verdade. É bom que ele concorda. Eu não durmo na escola. Eu tô lá pra aprender meu inglês. Porque tá melhorando a cada dia. Bom dia. Acordei agora. Falei de Fortnite ontem zoando, mas... Não teve Fortnite coisa nenhuma, eu tinha que dormir porque agora eu tenho que ir pra escola.
Sempre que eu vou pra escola, eu entro às 8 e saio às 5 da tarde. Então, é muito tempo que eu fico lá, acaba que não dá pra fazer muita coisa, né? Mas, de qualquer forma, esse vídeo aqui não foi um vlog, assim, em si. Foi mais pra conversar com vocês, falar a respeito dessa coisa que estavam falando. E é isso, gente. Tem que ir pra escola. Vou tomar um banho ali, então. Vou pra escola, volto 5 horas. Mas pode ficar tranquilo que amanhã a gente tá de volta. Mais um vídeo. Daquele jeito. Detalhe, fiz a ordem do Tesla, o bagulho vai vir daquele jeito, não sei quando ainda. Pode demorar 2 semanas, pode demorar 1 semana, pode demorar, sei lá, tipo 3 dias, eu não sei. O cara falou que tipo é muito incerto e às vezes é assim mesmo. De qualquer forma, estou esperando ansiosamente pelo meu carrinho pra ele chegar, eu poder andar, poder mostrar pra vocês, poder gravar vídeo daquele jeito. E é isso, gente. Espero que todos vocês tenham curtido esse vídeo. Quem gostou, deixa um like aí pra mim. Sei que foi um vídeo meio corrido e tal, mas contei bastante coisinha. Mostrei bastante coisinha que realmente é importante você saber, eu saber também, falar com vocês, porque às vezes eu acabo falando e não falando. E é basicamente isso. Tô indo embora, então. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!